Oi, gente, deixa eu fazer um vídeo aqui para vocês muito interessante. É um conteúdo que eu achei plausível falar aqui com vocês. Tô com essa cara toda amassada porque, gente, eu tô voltando dos meus exercícios na academia e eu tô assim acabada, passando por esse processo aí, né, de me habituar novamente com os treinos, porque realmente deixa a gente toda lascada. Tô com dificuldade pra sentar, pra levantar, pra fazer xixi. Enfim, Brasil, eu tô andando na ponta do pé pra não baixar. Mas é isso. Bom, nesse vídeo de hoje eu quero falar pra você, se você sente muita ansiedade, aquela vontade louca de comer, eu vou te falar aqui o meu segredinho, qual é a alimentação que eu uso. Antes, eu vou colocar aqui um vídeo, não sei se eu consigo botar vista, sabe, se eu acredito essas paradas aqui, né? Vou colocar aqui uma foto de como eu tô hoje, meu shape, que já mudou pra caralho de quando eu voltei a fazer HIIT em casa e tal. Quem me segue aqui acompanhou que eu tava com excesso de peso, retenção, celulite, até aqui a testa. Então agora eu já estou parecendo gente. Tô assim, tem videozinho, inclusive no app vizinho, lá no TikTok, tem vários vídeos com dicas que eu não posto aqui, me segue lá também, gente. E no IG. No IG eu sempre posto o meu dia a dia, rotina nos stories, né? Tem muito reels, tem muita coisa que eu republico do TikTok, mas também tem fotos assim exclusivas aqui na comunidade. Pra você que não se inscreveu, se inscreva, é importantíssimo você deixar like logo no início do vídeo, não deixa pro final não, gente. Dá like aqui pro YouTube reconhecer que o meu conteúdo faz a diferença pra você, é relevante, e te indicar quando eu postar aqui conteúdo novo. Além disso, tem o Seja Membro, que você pode contribuir com o meu trabalho. Tem meu Pix na tela pra quem quiser me mandar aí, né, um cafezinho, etc e tal. Tem a minha mentoria, acompanhamento online. Tem a minha página do OnlyFans. Ou seja, tá cheio de coisa bacana aí, hein, do meu trabalho pra vocês. Bom, focando aqui no vídeo de hoje, assim como todo mundo, né, eu também sinto vontade de comer, gente. Não, e quando a gente tá ciclando, quando a gente volta a treinar, que pega peso, que faz esforço, que você tá fazendo HIIT, que você tá fazendo, né, a parte dos cardios, quando eu entrei pra voltar, se não vou fazer, vou fazer em casa, e aí fazendo cardio, muito HIIT, cara, a fome que dá isso, vocês não têm noção. E aí você começa a ciclar e volta pra academia, pega peso, gasta energia e faz cardio após a musculação. Não é fácil não, gatas. Então, eu também sinto, principalmente na hora de dormir. Mas eu sou, com o passar do tempo, a gente amadurece isso também, tá, gente? Fica a dica pra vocês. Tudo é questão de tempo, experiência. Então, você que é novo, você que quer aprender os macetes aí, vai nas dicas que eu vou dando aqui nos vídeos. Inclusive, assiste as demais playlists pra você entender tudo sobre hormônio, musculação, treino, dieta. Tem vários treinos meus aqui. Bom, enfim, eu também tenho essa ansiedade, principalmente quando eu tô de TPM, dá aquela vontade de comer doce. Mas aí, com o tempo, a gente vai aprendendo, né, os macetes da musculação e vai conhecendo o corpo. E assim, o que é mais importante nesses processos todos de adaptação, de fome, de saciar a vontade de comer, né? De dar um stand-by aí na questão do carbo, quando você quer diminuir, ou quando você tá focado ali com o seu ciclo. Geralmente, tem alimentos que saciam muito a gente. E cara, de verdade, na boa, hoje em dia, como é que eu faço? De manhã eu como excelente, né? Eu não guardo calorias de manhã, não conto calorias pela manhã. Meu café tem que ser café de rainha, tá? Mas isso quando eu tô com o corpo já em dia. Quando eu não tô, eu fico na tábua, né? Mas tá, vamos lá. Hoje em dia eu faço assim, como, beleza, tomo uma vitamina de abacate com aveia, como um cuscuzinho de milho com ovos, com uma fatia de queijo, coloco carne de sol, desfiadinha, como só cuscuz com ovo e com queijo, que eu amo cuscuz, é uma excelente fonte de carbo, né? Muito bom. Então, tipo assim, gente, quando passa o meu horário de café da manhã, eu vou comer lá, tipo, pra 2, 3 horas da tarde, porque o cuscuz me sacia bastante. Então, quando eu vou pro meu treino, que geralmente é 12h30, 1 hora, eu ainda não tô com fome, eu já tô com energia suficiente pra treinar, porque meu café foi reforçado. Então, eu treino de boa, tomo minha creatina, vou treinar. Quando eu volto, que mesmo na musculação, após a musculação, faço o HIIT ali de 10 minutos, tá? Então, assim, quando eu volto, eu vou tomar o meu whey,
Vou tomar minha outra dose de creatina, porque eu tô fazendo a saturação e é também excelente. Antes tem um vídeo aqui sobre a creatina, olhem lá. Então, tipo, tomei a creatina, às vezes eu coloco whey, às vezes não. Porque aí já chegou a hora de eu comer, né? O que que eu faço? Eu faço ali a minha refeição, às vezes eu como uma carne magra, que de preferência, adoro carne suína, mas assim, de preferência maciçíssima na air fry. Não uso óleo aqui na minha casa há muitos anos, tipo 3 anos já, né? Zero óleo aqui. Então, tipo, às vezes eu coloco uma fonte de carbo mais tipo assim, 30 gramas, 25 gramas, porque eu vou priorizar a proteína, que no caso é a carne. Não tô comendo arroz, estranho, tudo, mas uma vez na semana eu como, tá bom? É, e tipo, aí eu vou comer só 4:30 da tarde. Não tomar nada, não sinto fome. Então, 4:30 da tarde, eu faço esse macetezinho que eu quero falar aqui pra vocês. Gente, a minha refeição não é pra vocês seguirem. Eu tô falando que eu quero chegar no macete, que é agora que eu vou falar. Com o tempo, você vai conhecendo o corpo, descobrindo ali dentro das dietas, por onde você já passeou, né? Dos ciclos que você já fez, ou da própria restrição alimentar. Para quem já fez reeducação alimentar, para quem tá começando agora, tem que ir testando os alimentos. Para ver o que te se sacia mais durante o maior período de tempo. Aí você faz o quê? Você não come isso de manhã. Você vai comer lá para sua penúltima refeição, né? Que no meu caso é esse horário, 4:30, 5 horas. O que que eu faço? Eu faço um mingau de aveia. Gente, eu descobri assim, dos deuses, a aveia. Tem um vídeo aqui falando sobre os 10 melhores alimentos ricos em proteína, né? Tem outro vídeo falando, é só procurar aí, tá? Tem outro vídeo falando sobre a quantidade de proteína que você tem em cada alimento. Vai olhando, vai comprando, vai provando, vai experimentando tudo isso para você ver como o seu corpo reage. Tem pessoas que têm compulsão por comida, aí realmente é mais difícil. Você tem que usar um inibidor de apetite, que eu uso às vezes. Deu um outro vídeo, eu vou falar sobre isso. Tá? Tem pessoas que têm essa compulsão por comida e quando entra para fazer algum tipo de restrição alimentar, sofre muito. Aí o que que eu digo para essa pessoa? Fracionar as refeições. Vou fazer um vídeo só sobre isso. Voltando para cá, para você descobrir que alimento é esse. Gente, a aveia me sacia demais. Então, como que eu faço esse mingauzinho de aveia? Eu pego uma banana, tá? Machuco, coloco o leite lá, 200, 250 ml de leite, porque ele vai dar uma fervida, vai secar, vai ficar menos. Coloco o leite da minha preferência, eu não uso leite desnatado há muito tempo, põe um leite de pacotinho mesmo, integral. Então, coloco lá 1,5 colher de leite, coloco 2 colheres de aveia, coloco meia banana amassadinha, vou mexendo, mexendo até ele dar uma secada, quando ele fica bem cremoso. Eu coloco meu whey, né, a dose, o scoop de whey, que é correspondente àquela quantidade de proteína que eu vou precisar durante o dia. Coloco lá uma dose, 2 scoops, que no caso é o meu. Mexo, mexo, dá mais uma secadinha, fica um creme assim maravilhoso. E aí eu coloco no meu recipiente aquela outra metade da banana. Gente, isso fica um cheiro, a outra metade da banana a gente pica, põe em cima. Você pode até acrescentar mais um pouquinho de whey ou um pouquinho de canela pra dar um gostinho diferente. Cara, isso aí me sacia até o outro dia. Se eu tiver a fim de comer, eu como porque eu quero. Mas, tipo assim, não sinto mais fome. É muito bom. Então, se você ainda não testou isso, tem gente que detesta mingau de aveia. Cara, é tão bom. E quando você faz com whey, principalmente o whey da sua preferência, no meu caso é um whey de chocolate que eu tenho, que nem é tão bom, é inclusive da mão de tanto, eu não gosto. Mas quando eu fui comprar, só tinha esse disponível, então eu comprei. E, tipo, coloco ele lá. Ele não tem muito doce, não tem... Você sabe que quando o whey é muito gostoso, ele é muito rico de carbo, né? O whey que tem menos carboidrato, o whey que é isolado, não tem gosto de nada, é um fato. Inclusive, no app vizinho lá no TikTok, tem um vídeo falando sobre os 3 tipos de whey e qual a diferença entre eles. Então, eu recomendo vocês me seguirem lá, quem ainda não viu, tá bom? Então, tipo assim, eu uso esse, faço ali meu mingau, como, acho uma delícia, porque fica maravilhoso. Quanto mais madurinha a banana, melhor, fica bem docinho, natural. Me sacia pra caramba. E tipo, eu só vou comer no outro dia. Aí por isso que quando eu acordo, eu me dou esse privilégio, né? De tomar uma bela vitamina de abacate com aveia, ou mamão com aveia, comer um cuscuzinho, ou um misto,
Claro, gente, você pode manter ou emagrecer comendo pãozinho nosso cada dia, tomando café, sem esse negócio de óleo de coco dentado, adoçar, que isso é coisa de criança, né? Agora eu sou fit, beleza. Então, se você é fit, meu amor, aprende a tomar um café bem amarguinho, coloca um pouquinho só de açúcar, dá uma mexidinha lá, eu adoro café, amo café, e tá tudo certo. Porque assim, gente, eu não sou atleta, você também não é, você que tá assistindo quer só uma adaptação alimentar, você tem que ir, né, se adaptando ali, vendo, comendo, provando. E esse é o meu segredo, eu queria dividir ele com vocês. Então, pra saciar a minha ansiedade, é ótimo. Vai me dar uma energia pra caramba. E é tipo melhor do que você se entupir com outra comida, né? Essa quantidade que eu passei pra vocês deve ter aí mais ou menos umas 350 calorias, tá? Vai depender aí do whey que você usar, do tamanho da banana que você for pôr. Mas bote uma banana pequena, minha senhora, tá bom? Quando você for comprar aveia, você olha na porcentagem dela de calorias, que a que eu uso tem apenas 34 gramas por aquela medidazinha, né? Pela colher de caloria. Mas tem outra aveia da mesma empresa, da mesma marca, que tem 104. Então, vai depender muito da aveia que você tá usando, tá bom? Espero que tenha gostado. Comenta no vídeo. Eu sei que você já se inscreveu. Se não se inscreveu, se inscreve aí. Rapaz, deixa de ser ruim. Um beijo.